E aí, Bitos, que acompanha o canal aqui é o Mark. Hoje vai ser uma dica rápida, uma dica direta, né? Como a gente costuma aqui fazer nesse canal, direto ao ponto, que é como você copiar, né? Copiar a fórmula no Excel, como que você transfere todas as informações e ele faz aquela correção para você deixar tudo como é, tudo mapeado da forma que no de cima. Por exemplo, você vai copiar a fórmula daqui, mas você quer que ele entenda que agora mudou a linha isso é bem tranquilo de fazer tá você quer por exemplo aqui ó essa linha aqui ela tem uma forma se eu mudar aqui tá conectado aqui o valor isso aqui é só um exemplo tá vocês vão copiar da forma que tiver aí a planilha de vocês pode ver que nessa célula aqui ó na B ela tem aqui uma forma um A5 aqui no A5 a linha né A5 cadê aqui ó? deixa eu mostrar aqui para vocês Pera aí. Ó, Vou selecionar se fica mais fácil aqui na B Pode ver que tem essa fórmula aqui em cima ó, Conectado, fechou? E aqui também, ó, no valor Também tem uma outra fórmula aqui Que ele está fazendo o que aqui? Igual C5, ou seja Esse daqui multiplicado pelo B5 Então por esse daqui Então já tem uma fórmula aqui também Se você aumenta aqui, ele aumenta aqui E aqui no total investido Que seria esse exemplo Também tem uma fórmula no valor Que faz o que? A soma de tudo isso aqui ó, Toda essa parte aqui então a gente quer copiar para uma linha de baixo aqui duas formas de você fazer isso a primeira você vai pegar essa linha aqui ó tá vendo eu selecionei essa linha aqui e vai simplesmente arrastar essa bolinha azul aí a única correção que a gente tem que fazer é qual que é a ação que tá aqui porque ela vai mudar o, o número tá 4 aqui ela muda tudo vai para 5 ela faz um mapeamento completo ó. por exemplo eu vou arrastar só selecionei a bolinha aqui no cantinho e puxei para baixo na linha olha lá já jogou tudo para cá pode ver que aqui ela colocou 5 deu erro porque não existe esse aqui 5 tá no caso do meu exemplo aqui mas no seu pode dar certo se o seu tá em ordem vai dar certinho aí eu teria que colocar por exemplo uma outra aqui ó. vou mudar aqui só para vocês entenderem KLBN 4 fica vendo que a fórmula já vai ser detectada ó a fórmula foi copiada para a linha de baixo todas as fórmulas aqui foram copiadas para as linhas de baixo entendeu ó coloquei duas aqui ele já colocou o total aqui porque essa fórmula aqui também foi detectada aqui na linha Caso não seja, o que você vai fazer? Você vai aqui, ou seleciona assim tudo E depois você joga aqui O mais fácil, eu acho, é você selecionar aqui E aqui em cima, ó, tá vendo que tá E1 E1 é essa aqui, ó E1 E a última tá E4 Aqui Então o que, que a gente vai fazer nesse caso aqui Se tá E4 Você tem que passar a fórmula para essas duas de baixo Simplesmente você vai mudar aqui E vai colocar E6 Lá. Pronto. Já mudou o valor. Agora ele está detectando a linha inteira. Simples assim. Bem tranquilo, né? Então você pode copiar dessa forma. Qual que é a outra forma? A outra forma eu gosto também, eu acho até mais prático. Você seleciona a linha inteira, com as fórmulas e tudo, né? Você vai apertar o Ctrl C. Vai selecionar onde você quer a linha e Ctrl -V. Olha lá Já está tudo aqui da mesma forma, meus caras. Então ele já vai fazer esse esquema. E se você quiser conectar a mesma coisa total, não esqueça que se caso tiver um total, né, você tem que fazer a conexão. Você vai ter que esticar até aqui. Então, em vez de você pôr aqui seis 6, põe até essa linha aqui, ó, e 9, para ele detectar também isso aqui. E 9. Olá Então, se eu colocar alguma quantidade aqui, ele vai mudar o valor do total investido. Fica vendo? Eu vou colocar três aqui, ó. Lá, deu 36, já somou aqui também. Simples assim. Então, vocês conseguem copiar e colar fórmulas aí de forma bem tranquila. No Excel, beleza? É isso, meus caras. Espero que tenha ajudado vocês. Dica direta mesmo, sem enrolação. Só para vocês já entenderem e já aplicar aí na dúvida de vocês. Um grande abraço, eu agradeço a companhia e atenção. Nos vemos no próximo vídeo e adiós!